Salve galera, beleza? Estou de volta aqui com o vídeo aí de ganhar dinheiro aí na nova DLC, né? Na DLC dos motoqueiros. E agora vamos fazer a parte aí da entrega da Muamba aí, beleza? Então eu já tinha feito o vídeo lá, no caso ontem eu fiz o vídeo, né? Que era pra entregar, no caso que era pra manter o suplemento aí pra você ganhar dinheiro. E qualquer coisa vocês dão uma olhada no outro vídeo lá, vocês vão saber como que é, né? Eu vou explicar aqui de novo. E agora a gente vamos entregar. No caso, eu não tô com o barracão completo. Eu vou entregar metade do depósito aí, né? Do depósito de cocaína aí. Mas já, eu acredito que já tem uma graninha até legal aí, porque eu joguei pouco, né? Aí eu vou ver se eu consigo completar um outro barracão aí, outro depósito, e completar ele e fazer a entrega aí dele no total, beleza? Então vamos lá, aí vamos à entrega. Vamos ver aqui. Eu tava vendo, tem dois métodos de entregar. Tem um método que é com ajudante, né? No caso, se você tiver membro do clube. Eu não tenho nenhum membro ainda, então eu vou fazer a entrega só vou vender só o estoque ali, no caso, que dá pra entregar sozinho, né? No caso, solo. Aqui, ó. Vamos ver aqui, vou te mostrar pra vocês. Ó, esse aqui, ó, tá vendo? Se eu entregar sozinho, eu ganho só 140. Se eu tiver algum ajudante, no caso, eu consigo os 210 mil aí, que são 60 mil a mais, né? No caso, isso aí é meio depósito que eu tenho, né? Mas vamos mostrar pra vocês aí. Só pra vocês verem. No caso, eu preciso de ajudante, né? No caso, eu não vou fazer esse. Vou fazer aquele mesmo solo, né? No caso, entregando sozinho. Vamos ver se é mais tranquilo pra entregar. Ou se é no mesmo esquema das mombas. Nas mombas, tinha umas entregas que é meio canseira, né? Então, pessoal, nossa entrega vai ser de avião aqui, né? No caso, desses hidroavião aqui. Bom, na verdade eu vou ter que entregar dois, é 10 pacotes que eu tenho que entregar, então eu vou ter que entregar 5 com um avião, voltar e entregar 5 com o outro avião, beleza? Então vamos lá. Eu vou mostrar aqui os primeiros, é bem tranquilo, o avião é bem tranquilo, agora não sei se vai ter algum esquema diferente aqui, pelo menos na Muamba, as do avião eram as mais fáceis que tinha. Demorava, era um pouco mais demorado, mas porém você tinha menos problema aí na entrega, né? No caso, pra você entregar elas. Vamos ver aqui. Olha lá, é só chegar no checkpoint aí. E beleza, entregando e já era. E galera, não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar aquele like maroto aí, se inscrever, claro, se não for inscrito, e compartilhar o vídeo aí pra ajudar aí, compartilha com os amigos de vocês aí, entendeu? Pra ajudar no crescimento do canal aí. Nós estamos chegando a quase 500 inscritos, acho que falta 4 ou 5 pra chegar aí, não sei, de repente quando eu postar esse vídeo já chegou nos 500 inscritos, vamos ver aí se a gente consegue chegar nos 1000 aí, beleza? Então, desde já, deixa aquele like maroto aí pra ajudar. Olha, já entregamos um pacote, vamos voar aqui, ó, no caso, tá vendo, você não pode voar muito alto, eu vou voar aqui pra vocês verem, mas vocês não podem voar muito alto, senão vocês alarmam a polícia, daí, no caso, vocês vão ter que correr da polícia, essa é a diferença, olha lá, viu, tem 3 estrelas de polícia. Agora eu despisto a polícia, eu chamo o Lester, na verdade foi eu que quis, se vocês mantessem o avião baixo aí, não ia acontecer isso, beleza? Da agora pra frente, vou tentar manter ele baixo pra não alarmar as polícias aí. É só chamar o Lester, tirar as polícias aí mesmo, que como eu expliquei pra vocês, o caso aqui é ganhar dinheiro. Se vocês precisarem querer despistar as polícias aí, já fica a critério aí de vocês, beleza? Mas chama o Lester aí, já fica sossegadinho aí, só entrega sua mercadoria, você já pega lá sua grana final aí sem problema nenhum, beleza? Eu vou dar umas cortadas aqui pra não ficar grande, porque na verdade essa entrega aí você vai gastar mais ou menos aí uns 20 minutos, 15 a 20 minutos pra fazer, beleza? Pelo que eu vi aqui é o mesmo esquema da Muamba. Vou dar umas cortadinhas básicas aí e já volto. Então pessoal, agora vamos entregar fazer a última entrega aqui. Eu acredito que é a última, não, tem mais mais uma ainda. No caso com esse avião, né? Tem mais uma depois dessa ainda. Achei que essa era a última com o avião, mas tem mais um pacote lá na frente. Aí depois que a gente terminou de entregar esse pacote, provavelmente a gente vai ter que retornar e pegar o outro avião e levantar voo com outro avião
e entregar mais os pacotes restantes com outro avião aí. Beleza, galera? É isso, é bem tranquilinho, bem fácil para fazer. Só tomar cuidado para você não bater o avião. Como é no mar, também se caso você abaixar muito, você consegue pousar ele no mar, então não vai ter problema dele explodir fácil, né, no caso. Vou voltar ali para pegar o outro. E aqui eu vou dar uma adiantada no vídeo aqui para não ficar grande de novo, beleza? Can you be cold-hearted when you get that fire burning up inside and never running out of love, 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 love you can? Então, pessoal, agora já estamos aqui na última parte aqui. Esse é o último, na verdade, esse é o último pacote agora de todos os dos pacotes, dos 10 pacotes que a gente tinha que entregar aí, né, no caso. E entregando esse último pacote aqui, a gente já vai receber a grana aí. Vamos ver se vai dar, de repente, que eu vi que apareceu um pessoal na sessão aí, pode ser que a gente consiga um bônus aí por entregar com membro na sessão. Mas quando eu comecei a sessão, eu estava sozinho. Que é interessante você fazer isso. Começa sozinho, porque se começar uma sessão aí com 20, 15, 20 pessoas aí, provavelmente eles vão te atrapalhar aí. Beleza? Então é só entregar aqui, ó. E já era. E receber o pagamento.
lá, viu? 145 mil, era 140 que eu tinha, deve ter ganhado 5 mil de bônus aí. Por entregar com pessoas na sessão. Pessoal, então o vídeo era esse. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até mais.